Dois fenômenos não muito comuns foram registrados ontem aqui em nossa região, onde passamos por um domingo de intenso calor. Em Santa Teresa, região serrana, choveu granizo e aqui em Colatina foi observado o halo solar. Foi um domingo de fenômenos naturais não raros na região noroeste do Espírito Santo. Em Colatina, o sol ficou diferente. Sob um calor de quase 40 graus, quem olhou para o céu pôde admirar o fenômeno chamado de halo solar. É um imenso círculo de cores que se forma ao redor do Sol, em virtude da decomposição da luz ao passar por partículas de gelo na atmosfera. Ocorre a cerca de 17 quilômetros de altitude, quando a luz do Sol é refletida e refratada por cristais de gelo presentes na atmosfera terrestre, causando assim a dispersão da luz.